triste. Eu poderia falar pelo telefone mesmo, né? Resolver aqui no dia. Estou aqui, cara. Vamos lá. Não. Isso aqui nunca foi fácil pra mim, cara. Pra eu conquistar, pra eu poder ter, pra chamar de meu. Eu tinha de 15 para 16 anos quando meu pai morreu. E eu, na condição de filho mais velho, tive que assumir a família, as contas. Você sabe como é. Minha mãe foi sempre muito doente, de cama. Os remédios custavam caro. Era muito difícil para nós. Passamos fome, frio. Mas eu nunca, nunca deixei minha bala. Lá perto de casa tinha uma banca do seu Antúlio. Ah, seu Antúlio. Eu comecei a trabalhar lá, foi o meu primeiro serviço. Tinha que chegar cedinho, lá pelas 5 horas da manhã, para poder separar as revistas. Como era difícil. No começo, eu separava pelo cheiro da tinta impresso em cada uma delas, para distinguir a marca, e pela textura do papel. Eu fui me adaptando com a situação. Se errava? Como eu errava, cara? No começo eu errava demais, mas depois eu fui me acostumando, eu fui pegando o jeito. Nada na vida é tão difícil, cara. Basta um pouco de força de vontade, e isso eu sempre tive. Sempre tive força de vontade para vencer os meus obstáculos. Trabalhei pouco na venda do seu João. Aos poucos eu fui amadurecendo, sabe? Fui me adaptando com as situações. Logo eu estava muito bem empregado em outro lugar, no banco, onde passei a ganhar um pouco mais. As pessoas, eu sempre senti que as pessoas me olhavam com desrespeito. Sabe aquela sensação de coitadinho? Olha, coitado dele, pobrezinho dele. Eu sempre senti isso. Fabrício, a pior coisa que você pode sentir da pessoa é pena. E as pessoas me olham até hoje com pena. Não sabe a nossa história, não sabe o que a gente passa, mas te fazem um favor. Te fazem um favor de olhar com pena, cara. Isso me irrita demais. Eu acho que não tem coisa no mundo que me irrita mais do que alguém olhar pra você com pena, velho. O banco conseguiu uma condição financeira melhor. Eu pude colocar minhas ideias um pouco mais concretas, sabe? Foi lá que eu conheci minha primeira namorada. A Paulinha. Não, você não conheceu a Paulinha. Paulinha era uma mulher muito especial, cara. Foi com ela que eu perdi minha virgindade, Fabrício. Aos 23 anos. Sim. Tarde, né? Tarde pra uma pessoa normal. Foi incrível. A Paulinha roubava minha alma. A Paulinha me fazia viajar. A Paulinha me deixava num estado em que nenhuma mulher foi capaz de deixar em todos esses anos da minha vida, Fabrício. Mas a vida me deixou ela também, me tirou a Paulinha, mulher jovem, da voz brilhante, cheguei a sonhar que teríamos filhos, que teríamos uma vida. Mas não, cara.
Golpe. Tapa na cara da vida. Isso me fez amadurecer. Cada vez mais. Cada golpe que eu levei da vida, cara, me fez amadurecer cada vez mais. Como rocha, firme. Fui sentindo que se eu quisesse ser alguma coisa nessa vida, cara, eu teria que lutar. Lutar muito. Mais do que os outros.